E aí, gurizada, fiquem aí com a segunda parte do vídeo das traíras aí no Vossoroca, beleza? A primeira parte vocês já viram aí, essa é a segunda parte. Valeu, um abraço, até mais. Ponta pra cima. É, é bem lentinho. Ela rebojou, eu parei a isca, ela bateu. Não, não, eu também, a Onix que eu tô usando ali, ela é 14, ela é bem suave. E tem que chasquear bem, ó. Ai... pequeno. E essa é a 17. Essa é dura. E vai ser arrastada mesmo. Grande, hein? Ai, sai do mato, sai do mato. Vem, vara dura. 6 a 0? Ai, tô tomando. Fora usar pavoro, né? Que lavada, galera, que eu tô vendo. Mas tu perdeu alguma traíra já, né? Ah, perdi. Tive 3, tive 4 ou 5. Aí, gurizada, mais uma da Jump Frog. Aí, ó, cravada no céu da boca, como tem que ser. Que linda. Linda, cara. Linda, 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 linda. Tu vê, ó, daí quando cravo no céu da boca, aí um abraço. Estão tudo dentro do mato mesmo. Aí, galera, essa veio arrastada. Mas é assim mesmo. Olha, olha, cara, como é violenta, velho. Calma. Ó, machucou toda a boca dela, coitada. Vai. Uhul! Não bateu nessa aí? Nenhuma? É, gurizada, fazer um brinde aí. Que seja um brinde aos 15 mil inscritos do canal Souls Fishing Brasil e aos 2 mil? 2.300 quase. Isso aí. Show de bola. Galera, na descrição do vídeo aqui tem o link do canal Viver e Pescar, canal do Jimmy. Essa mesma pescaria tá no canal dele aí. Então vocês podem ver a pescaria de dois ângulos diferentes. No caso, hoje, semana passada fui eu filmando o Jimmy. Essa, é. Hoje o Jimmy tá me filmando. Então, tô de cinegrafista, vamos e lá. Guia. E guia dos bons, hein? Só nos pontos. Ô! Oh. Ô, garoto! Vamos! Tô filmando. Franguinho, né? O franguinho é terrorista, é especialista. Olha o que ele faz, baile funk com as amigas. O franguinho é terrorista, é especialista. Briga embaixo, briga embaixo, briga embaixo. Ah, mas valeu, né? Já valeu, Ziriguidu. Vamos! Aí, Jimmy! Peguei. Ai, perdi! Era pra ser dublê, hein? É boa traíra, hein? Pequena? Perdi o dublê. Vê se eu pego agora. Tira ela, tira ela, tira ela. Ó, perdi! Ai! Prestando atenção na tua isca! Perdi o dublê, hein? Caralho! Prestando atenção na tua retirada, traíra. Pode zerar ele, deixa parado. Pode deixar. Tá, que pariu, perdi. Foi bem ali onde bateu. Foi bonita a batida dela. Porra, eu gosto quando dá essa porrada seca na isca. Tá aqui, ó. Ó lá. Ai, ai, ai. Ai, perdi. Fui pegar o alicate, cara.
Ó. Primeira que eu embarco do dia, vocês viram aí a quantidade. Finalmente uma pra... Eu vou pegar um dublê, calma. Até tu devolver eu tirar uma traíra. Puta, perdi a batida agora. Três batidas já. Caralho. Ó. Agora veio. Dublê! Falei que ia tirar o dublê. Vamos arrastar que eu quero esse dublê. Ah, são aí, irmãs? Dublezinha. Ah, eu falei que eu ia bater de novo. Família. Primeiro dublê do dia, tava na hora, né? Os 45 do segundo tempo. Aí, ó. Isso, aproxima mais a traíra perto do nariz. Uma meta e uma dentada. E aí, galera, dublezinho aqui, ó. Aí, ó. Tamo igual dois par de vaso aí, ó. Um par de vaso, né, de camisa na matadeira e dublezinho de traíra aí no Vossoroca. Beleza? Aí, vamos soltar as bichonas. Valeu, vamos soltar as bichinhas aí, ó. Ó lá. Foi, foi que foi. Devolver peixe, galera. Devolver peixe porque nós queremos isso aqui cada vez melhor para que todo mundo possa vir aqui pescar. Valeu, um abraço. Vai, mas também. Ó. Opa! Bruta, hein? Gravando ainda essa besteira. Olha o tamanho. É muito grande, é muito grande. Mantenha ela no fundo. Meu caralho. Mantenha ela no fundo, mantenha ela no fundo. É muito grande. Vamos, vamos sempre. Tá, calma. Meu Deus, calma, calma, abaixa a vara, abaixa a vara, abaixa a vara. Meu caralho. Abaixa a vara. Calma, ela tá bem fisgada. Só. Trabalha com calma. Meu, é a maior traíra que eu já vi, cara. Eu acho. Ah! Mano. Mano, era muito grande. Era a maior traíra que eu já vi aqui, sem sombra de dúvida. Mano, dois, era a tua traíra de 2,5 kg, cara. Caralho. Galera, assim ó, eu já vi traíra de 62 lá com o Benoni. Era no mínimo 58 a 60. Era muito grande essa traíra. Caralho, irmão. Não sei o que dizer. Travou no mato, cara. É difícil, cara. Pô, que pena, galera. Que pena. Vamos lá. Oi, irmão. Embaixo, embaixo. É pequeno. Aí, malabáricos. Caralho, rapaziada. Mais um aí na. Calma. Nossa, quase, velho. Quase. Que ela enfia toda a garatena na minha mão. Quase, velho. Nossa, sentiu. Senti a lâmina passando agora. Senti a vida passando. Nossa, velho, chegou a arriscar o dedo, ó. Caralho. Olha aí, gurido. Eita. Esse é o problema de você tirar rápido o peixe da água. Ele vem com muita energia pro barco. Uhum. Olha aí, gurizada. Mais uma aí, ó. Crazy Frog Iscasiara. Fantástica, boa, fantástica. Aí, tá quanto pra cá agora? 10 a 9 a 1. 9 a 1. Show pra criancinha. Aí, ó. Ela tá cheia de energia ainda. Calma, calma. Ela tá mordendo o boga. Calma, filha, solta. Eita, mano. Valeu, vamos lá, traz demais. Jump Frog, galera. Iscasiara. Traíra boa, hein, cara. Ai, quase perdi. Ô, malabáricos. Sai do pau. Não é tão boa, mas é bonita. Venha. Vem pro pai. Meu Deus do céu, que lavada. Que lavada. Calma, filha. Venha.
Mais uma da Jump Frog, lançamento da isca Ziara aí, ó. Show, bela isca. Oi galera, mais uma traíra aí que vai pra vida, esverdeada, muito bonita. Peixe saudável aí, se alimentando bem. Vamos lá. Show. Preservar aí pra sempre a gente ter calma. Calma, calma. Sai com calma. Foi. Valeu, saí. Vamos lá. Salt Fishing Brasil. Viver e pescar aí. Juntos fazendo uma pescaria mais uma vez. Show de pescaria. Vamos lá, vamos atrás de mais. Aí galera, pra fechar o dia, uma bela traíra. Spinnerbait. Eu remessei, deu três batidas assim. Daí eu pensei, não é enrosco, cara. Vou arremessar de novo. Deu outro. Calma, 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 calma. Não quero te perder. Calma que tu vai estragar todo esse spinner fajuto aqui. Daqui tá. Aí galera, no spinnerbait. Ó, oh, ela tinha comido o grube, ó. Na primeira batida. Aí, galera, tinha comido o grube, insisti, entrou. Aí, ó, pequenininha. Mas valente. Porra, foi suado, hein? Aí, ó. Calma. Vai. Vai. Solta o boga. Vai. Ó, ó, ó. Se fez de tança, ó. Foi que foi.